dia, meus amigos Vlogs 8 Rodas. Hoje nós vamos conhecer o Parque Nacional de Tikal, na Guatemala. Estamos na cidade de Flores por volta de 6 horas da manhã. A distância de Flores até o Parque Nacional de Tikal fica mais ou menos coisa de 1h30. Vamos aí no micro-ônibus, na excursão, que é base $20. Na entrada do parque, a primeira coisa que nós vemos aqui, proibido drones. Você pode voar drone na Guatemala, mas não aqui no Parque de Tikal. Infelizmente, que o drone está na mochila. Aí, turma, eu tô com um guia. Tô num grupo enorme aqui, tem mais de 20 pessoas. Vai ser um passeio mais ou menos de 4 horas. E o que eu já curti, já estou curtindo, é que nós estamos na selva, né? Nós estamos jungle. 576 square kilometers, 12 by 12 miles. My friends, the place where we are allowed to walk today. Enquanto vamos assistindo algumas imagens das ruínas de Tikal, falar um pouquinho da Guatemala. O que é Guatemala? É um país da América Central, do tamanho do estado de Ohio, faz fronteira com México, Belize, Honduras e El Salvador. Está no litoral do Pacífico e tem um pequeno pedaço de litoral no Caribe. Era colônia espanhola e se tornou independente em 1821. Sua população é 59% de mestiços, 40% de maias e 1% restante, e com um número de quase 15 milhões de pessoas. O PIB de US$ 63 bilhões e uma população de 53% vivendo abaixo da linha da pobreza. Aqui no meio do passeio, o guia dá 1h15 para a gente poder andar pela plaza. Esse local aqui, local de enterro da realeza maia. Aquela coisa gostosa, você sentar, curtir o visual e imaginar isso daqui 700 anos antes de Cristo, praticamente 200 anos antes de Cristo, já estava tudo formado e o império estava feito aí na época de Cristo, praticamente. 2000 anos atrás estamos vendo essas pirâmides. Aí você sentar, ficar imaginando como é que eles viviam aqui. Toda a área da realeza. Tikal era a maior das cidades maias, situada em Petén, região da atual Guatemala. As construções dos templos variam, sendo o último templo construído em 766 d.C. Tikal foi um dos maiores centros populacionais e culturais das civilizações maia. Iniciava-se a construção de sua arquitetura monumental por volta do século IV a.C. Aí o Templo 2, ele já foi construído 700 anos depois de Cristo, por Chosol Chen. E é conhecido também como Templo das Máscaras. É o Templo 4 in the distance. The tallest temple in the Mayan territory, el templo más alto de Tikal. Caminhando para chegar no Templo 4. Caminhando. Calor pra caramba. Esse templo tem mais de 70 metros, nós vamos subir, hein? De um templo a outro, sempre a caminhada por trilhas no meio da selva. Ó, você paga para entrar mais ou menos é 150 na moeda local, que vai dar mais ou menos $20. Podemos falar coisa de 80, R$90. Mas o legal é que todo lugar que você passa sempre tem um banheiro e sempre tem alguém vendendo uma água e um refrigerante. Certo? Então tá tranquilo. O aviso falando que é proibido dormir aqui na área do site arqueológico. Então nós vamos subir os 70 metros. O guia falou que são 200 degraus. Então vamos embora, que a vista lá de cima é muito boa. Ah, bela subida, bela subida. A gente perdeu o fôlego. Chegamos no topo do Templo Maia, que é o Templo 4, que chama. E aqui foi filmado Guerra nas Estrelas. Tem uma cena que é aqui, ó, pegando esses dois templos. Agora se imagina, uma civilização que vivia no meio da selva. É a cena no Guerra nas Estrelas, episódio 4, A Nova Esperança, onde Han Solo e sua tripulação pousou com a Millennium Falcon na IA-24. Essa é a informação que eu consegui.
Nós estávamos lá no tempo 4, que foi construído 700, 800 depois de Cristo. Agora nós estamos indo no mundo maia, que é o mais antigo. Aí você vem caminhando na selva e acha mais uma pirâmide. A plataforma e a pirâmide, o ponto de observação para os solsticios e os equinoccios, estão orientadas justamente ao este e ao oeste. A função da plataforma foi onde se levavam a cabo as cerimônias ou as danças ceremoniales, provavelmente antes e depois de que saliera o sol ou antes e depois de que se ocultara o sol. Vamos estar acá unos 20 o 25 minutos más en este lugar. Okay. Vamos a subir la estructura. Son 130 grados. Vamos por acá. Yo les indico. Gracias. Nueva Jersey. Bye bye. É lá que nós estávamos no tempo 4. E a praça maior, praça principal. Você vem andando no meio da selva, aí vem e abre. Aí você acha mais tempo, mais construção maia. Chegamos em mais um templo. Esse não dava para ver dos outros porque ele não está na linha leste-oeste, está virado para o sul e tem uma montanha ainda. Pequena montanha. Enorme, muito show. Esse não pode subir. Aqui, ó, lá atrás o pessoal da arqueologia trabalhando. Isso aqui é patrimônio da humanidade. Aqui é o Palácio da Residência. Isso aqui é residencial. Vamos lá dentro conhecer? Depois que nós passamos pelo túnel, é aqui que nós chegamos nessa área. A antiga residência da turma aí. Já estamos quase chegando no final do passeio. Tá uma barulheira aqui agora. Um barulho dos animais. Aí quando eu peguei a câmera, parou. Cara, formidável. O negócio vale a pena, viu? Sabe o que me lembrou aqui? Camboja, Angkor Wat. Onde foi filmado lá o Angelina Jolie, Lara Croft. Mais ou menos assim. As ruínas no meio da selva. Aí temos uma réplica do local. A gente vem lá de trás, passa aqui na praça principal. E aqui o tempo 4, que é o mais alto. Bem interessante. Aqui os locais da lembrança. Vou ver meu ímã de geladeira. Que a esposa gosta que eu levo o livro. Ímã de geladeira. A Dani não viajou comigo, ela tá sem férias, mas em outubro, pessoal, próximos vídeos aí, nós vamos pro Líbano, Jordânia e passar as duas últimas noites em Istambul. É isso aí, vai vir vídeo pra caramba, duas semanas de folga. Aí vai ser minhas férias mesmo de verdade, nossas férias em outubro, eu e a Dani. Chegamos do passeio, tomei um banho, ia dar uma voltinha agora pra filmar. Começou a chover, eu vou soltar o drone, eu tô recarregando o celular, totalmente sem bateria. E o tempo virou. Placa do carro da Guatemala, Centro América. Agora porque esse Guatemala 2004, eu não sei. Esta é a cidade de Flores, onde nós estamos hospedados. Essa cidade é uma ilha no lago Peteitza, conectando com terra por uma pequena ponte. Dá para ver aí pelo drone, né? Do outro lado da ponte fica as cidades de Santa Helena e San Benito. E essas duas cidades são atrás aí de onde está o drone. E Flores é a cidade que a maioria usa como base para as visitas da ruína de Tikal. Eu achei legal a cidade tem bastante informações, a loja de turismo, os hotéis, albergues, restaurantes legais. Básico, né? Tem centrinho, não achei muita exploração, bem legal. Você pode sair por aí de carro, aí por esse causeway, ou então tem barco aí pro fundo, pra ilha no fundo, por passeios, tem várias coisas. Bem interessante. Aí que veja aí que nós vamos visitar agora no próximo clipe. Ela fica aí no topo, a cidade praticamente é um morrinho.
mas super fácil localizar. Teve enchente, tem um canto da ilha que tá com enchente. Então tem uns hotéis ali que tiveram que botar aqui os pallets para ficar como degrau. Mas o pessoal vai levando aí, ó. A quadra da cidade onde eu filmei ali que o pessoal tava fazendo o censo no dia anterior. A igreja. O meu hotel é esse daí, o verde. Tá vendo a sacada lá? Esse verde bem de frente aí agora. Esse é o hotel que eu fiquei. Ah, valeu a pena, foi legal. Conheci a igreja da cidade aqui, ó. Tem que subir o morrinho, fica bem no centrinho da ilha. Estamos na pracinha central da cidade. E o pessoal tá com a mão no coração. Deve ser o hino nacional deles, será? Estilo colonial. A igreja que estavam lá dentro. E aqui tem até o coreto, que nem no interior do Brasil. Confirmado, é o hino nacional de Guatemala. E pelo que eu tô vendo, vai começar o censo de 23 de julho a 16 de agosto de 2018. O censo. A igreja que nós estávamos, dá essa olhadinha, ó. Aqui atrás tem a ilha. Tem até uma balsa levando os carros pra lá e pra cá. O pessoal que mora aí. Tem atividades também aqui no lago. Ficar na boia no jet ski. Tem caiaque. Tem stand-up board. Tem uns restaurantes, hotel. Na beira do lago. Eu dormi, eu ia jantar, tudo fechado, domingão, fecha tudo 9 da noite. Então, vou deixar meu boa noite oficial. Esse daí foi o passeio a Tikal e conhecemos um pouquinho de flores. É isso daí, e amanhã nós vamos para Chemuk Champagne, nas piscinas naturais.